Começando então o podcast Cine Sofia, depois de uma pausa aí de quase uns... Reestruturação, né? É, uma reestruturação, a gente ficou quase uns 4 meses sem gravar, né? Aham. A gente tá de volta aí, estamos fazendo uns testes aí pra conseguir gravar por Skype. Eu sou o Jerônimo Araújo e tá aqui comigo o Rafael Alves, né? Nós dois somos os apresentadores do Cine Sofia. Isso aí. Vocês conhecem a gente aí de outros vídeos, né? E a gente tá aí agora com uma nova empreitada, começando agora então gravando podcasts com convidados nos próximos, né? Se tudo der certo. É, bom, eu sou o Rafael, enfim, a galera que acompanha a Cine Sofia deve saber dos programas, dos textos e agora dos cursos que a gente tá fazendo, né, cara? Tá ótimo, né, workshops e tal, bom, a gente tá mó feliz com isso aí tudo. E hoje é que nem o Jerônimo falou, a gente vai fazer um podcast de... como é que chama? De é teste mesmo, né? É um podcast, foi quase que um step, né, cara? Porra, nem fala. A gente tá gravando é quase meia-noite, cara, pelo amor de Deus. É, não. E tu tá na rua aí, cara. Sim, tô. Hein, cara? Tudo pelo Cine Sofia. É verdade. Cara, vamos falar então do... Bom, de memes de Star Wars e da trilogia prequel. Pra quem não sabe, trilogia prequel... É o episódio 1, 2 e 3, né, lançado respectivamente em 99, 2002 e 2005, né? Isso. E, cara, eu tô dando uma olhada aqui, velho do céu, eu acho que esses memes mostram o quanto essa trilogia é mal escrita, cara. É muito ruim aquilo, cara. É muito ruim, cara, tá louco. Como é que chama? Tipo, não é só o roteiro, assim, sabe? Tipo... É o roteiro, são os diálogos, é a construção dos personagens. É tudo, parece que meio mal feito, assim, sabe? Uhum. Meio nas coxas, mano. Não sei, pra que fazer um treco daquele tão zoado, mano? Porra. Cara, e é muito louco, assim, ó, porque eu tentei assistir de novo, agora, o 3, né, o episódio 3 já fez 13 anos, né, cara? Não dá, cara. Rápido, né? Cara, ele envelheceu muito mal, cara. Exato, eu lembro de assistir o episódio 3 no cinema com o Michel, uhum. Lá em São Bernardo, né? Eu morava em São Paulo ainda. São Bernardo é uma cidade de São Paulo, né? Enfim, se você falar que São Bernardo é do interior, o pessoal de São Bernardo vai te xingar. É o ABC, mas né, cara? Mas é interior, né, cara? Mas é o ABC, não é? É o ABC, isso. Uhum. São Bernardo, Santo André, São Caetano. É legal que em São Paulo, se você falar que São Bernardo, Santo André, São Caetano faz parte do interior, eles brigam, cara, eles não aceitam, não. Tipo, a gente tá na capital. Mas não tá na capital, cara, a capital é São Paulo, né, pô? Com certeza. Sabe? Enfim, de qualquer forma, a gente foi assistir, eu lembro que a gente foi no shopping Metrópole, que era um shopping, assim, bem meia boca, e, cara, a gente saiu do cinema emocionado, sabe? Ah, que legal, o Darth Vader apareceu, que da hora, não sei o quê. E aí depois passou um tempo, a gente, pá, mas aquilo é meio bunda, né? Passou a empolgação, sabe? Sim. Pô, e tenta passou? Assistir hoje, cara. Já fez isso? Já tentei. Foi assim, ó, tipo, quando eu conheci a Bruna, que o pessoal deve saber já que é minha namorada, que é a mistura de namorada, minha esposa, minha noiva, minha tudo. É, tipo, quando eu fui apresentar pra Bruna, ela não conhecia, né? Uh-huh. Aí eu lembro até daquele episódio de How I Met Your Mother, quando o Ted apresenta uma namorada pro Marshall, né, que é o... Aí ele fala, ah, ela não conhece Star Wars. Aí o Marshall responde, Ted, tem dois tipos de pessoas, né, as que conhecem Star Wars e as que vivem Star Wars, tá ligado? Sim. E aí, tipo, ela, possivelmente ela podia viver em Star Wars, né, cara? Ela sim. Tava vivendo aquilo, né? Aí eu, tipo, mostrei pra ela a trilogia clássica, ela amou, cara. Tipo, nossa, é muito bom, tipo, muito legal. Aí ela, tipo, ficou pilhadona, porque tava na época onde a Disney tava comprando Star Wars, né? Uhum. Ela queria consumir mais, sabe? Ah, eu quero consumir mais, eu quero saber mais, e quero conhecer mais, e quero ler mais a respeito e tal. E aí eu fui, puta, que legal. Mas aí eu fiquei, mano, se eu apresentar pra ela a trilogia prequel, ela vai pegar a birra, mano, é muito ruim. Mas mesmo assim tu apresentou? Eu tentei, mas a gente, tipo, dormiu, tá ligado? Não conseguimos, não. Ela, tipo, ah, meio bunda isso aí.
Cara, e é muito louco, porque assim, ó, o filme todo, ele é um... Ele é filmado na frente da tela verde, né? Não, até onde eu sei, sim, o 1, o 2 e o 3 não tem... Tem poucas locações reais. Sim. Acho que é só um que tem. O 2 e o 3 não tem quase nada, né? Que falta faz o George Miller, né, cara? Nossa senhora, velho. E a gente olha nessa trilogia nova agora, né? Agora com a Rey, né? Os que foram lançados depois de 2015. Por todos os defeitos que os filmes podem ter. Mas, cara, voltar a ser filmado em locações, com cenário, com efeitos práticos, cara, é um bálsamo pros olhos, cara. Com coisas reais, né? Que coisas você pode reais. Pegar, que existem, né, cara? Eu tava vendo aquela cena do episódio 3 ali, quando eles matam o Conde Dooku. Aquela luta é horrorosa, cara. Ah, não, aquilo ali é muito ruim. Deus do céu, cara, aquilo é muito ruim, velho. E aí aparece aquele moleque que faz o Darth Vader, que é mais ruim ainda. E aí os diálogos são ruins, e aí ele sai voando pela janela de jeito ruim. Muito ruim, cara. Cara, eu tava lembrando dos memes, né? Falando dos memes agora. Cara, os memes todos do Star Wars, da trilogia prequel, foram feitos em cima do roteiro do George Lucas. Completamente mal escrito, né, cara? Pra começar, cara, aquele relacionamento no episódio 2 ali, o relacionamento dele com a Padmé, aquilo ali é muito, muito piegas, cara. Pelo amor de Deus, cara. Aquilo ali parece a fase ruim de Malhação. Pior, cara. Pior. Até a novela da Globo é melhor escrito, cara. Malhação, normalmente Malhação é ruim. E aquilo ali parece a fase ruim da Malhação. Pior que é. Aqueles roteirinhos de. Aqueles amorzinhos adolescentes, né? Lembra dos diálogos, né? Que ele diz a respeito da areia, né? A areia entra em todos os lugares e tal. Ficar pensando, cara, que coisa idiota de falar isso. Cara, qual o contexto? Pelo amor de Deus. Aham. Uhum. Eu disse, lembra da parte da pera? Que ele tira uma. Ele levita uma pera do prato dela? Ah, pelo amor de Deus, cara. Cara, que coisa mal feita, cara. E lembra da luta final, que, velho? Que mau uso da força, né, cara? Tá louco, cara. Tá levanta louco. A pera. Não, a luta final é uma papagaiada. Tem uma hora que o Anakin e o Ben Kenobi ficam girando o sabre de luz assim sem fazer nada, tipo na frente do outro, passando a mão pra trás, pra frente. Parece luta de Hermes e Renato, mano. Pior. Ô, cara, esses por filmes, favor. Eu tava pensando, esses filmes que é de Hollywood, assim, com essas lutas coreografadas, enfim. Tu não pode olhar, às vezes, pausando, né, cara? Porque até não tem um filme que eu gosto muito, tu eu tenho certeza que gosta também, que é o Batman, o Cavaleiro das Trevas Ressurge. Ah, não, tem umas cenas lá que é... Nossa, os caras voam, né, sozinho. Tu já viu aquela cena que o cara cai sozinho, cara? Sim, sim. Que o cara olha pros lados, né? Olha pro lado, olha pra esquerda, olha pra direita. Aí, meu Deus, tem que fazer alguma coisa. Aí ele se joga no chão. Você atira no chão, cara. Que coisa idiota. É que... Mas eu tenho uma teoria sobre isso, Jerônimo. A minha teoria é assim, ó. No começo dos anos 2000... Parece que Hollywood se encantou com o cinema chinês e começou a tentar fazer umas emulações das lutas chinesas. É? Só que, pô, o cinema chinês tá coreografando luta daquele jeito há décadas. É? Eles têm até um gênero cinematográfico para aquilo, que é a Wuxia. É? Cara, não dá pra reproduzir aquilo bem feito em, sei lá, em 15 minutos e com atores que não sabem nada de artes marciais, né? É verdade, cara. Fica aquela porcaria lá, aquela groselha horrorosa. Cara, o Star Wars, a trilogia prequel, conseguiu deixar o Liam Neeson ruim, cara. Imagina. Ah, cara. Olha só, cara. Deixou o Liam Neeson ruim. Deixou o Samuel L. Jackson não legal. Aham. O que mais que fez de zoado? Cara, deixou a Natalie Portman uma atriz ruim, cara. Pior. Cara, aquela, a Natalie Portman é uma atriz de primeiríssimo escalão, cara. Christopher Lee, né, cara? Coitado, né, cara? Mas ele tá velhinho, né, cara? Ele tá precisando pagar umas contas, eu acho, não é possível. Pior, cara, não, com certeza. Ele tava precisando. Tem ator que faz isso, tá, cara? Tem ator que, tipo, chega num ponto da carreira que, caguei aí, vai. Ah, cara, sabe? E o pessoal, ainda, morrer, o pessoal ainda inventa de falar mal só do Jar Jar, né, cara? O Jar Jar até que é divertido, cara. Pior. Assim, ó, sabe por que, tipo, eu não falo tão mal do Jar Jar? Porque, assim, ó, dentro de todo o contexto, pelo menos... Ele é um personagem original. É verdade, cara. Né? Tentou se fazer uma coisa diferente, assim, tipo, do que tava acostumado, sair do lugar comum e tal. É um personagem original, é um personagem diferente, é um personagem que, enfim, não fede nem cheira, mas é diferente, né? É alguma coisa que a gente não esperaria ver, até seria bom se não visse, mas é uma tentativa de novidade. Com certeza.
Eu tava vendo que o pessoal tá na internet tá começando a fazer meme com a nova trilogia, né? Porque o rapaz lá, o moleque que faz o Kylo Ren, ele se puxa também pra conseguir ter uns memes feitos da cara. Ah, não. Dele, né, cara? É que aquele cara, ele é um ator limitadíssimo, né, cara? Nossa, cara. Não, é um ator limitado. E eles estão querendo vender o cara como galã, né, cara? Sim, eu vi que o Spike Lee fez um filme sobre é uma história real até, de um policial, eu acho, um jornalista negro, que se infiltra na Ku Klux Klan, cara, vai vendo. Capaz, cara. Sim, aí ele entra em contato com as lideranças da Ku Klux Klan por telefone, e aí nas reuniões vai um jornalista judeu, parece, um jornalista, um policial, não sei bem ao certo, judeu nas reuniões. Olha que perigo, cara, um judeu e um negro no meio dos neonazistas, cara. Calma aí, só um minutinho aqui, deixa eu dar um jeito de parar meu carro, só um momento. Não, tô parando de novo aqui, pronto. Parei. E aí o policial negro, ele é um policial dos anos 70, bem, como é que é, Blaxploitation, né? Blaxploitation. E o rapaz judeu é o ator que faz o Kylo Ren. E aí você vê assim que... Ah, né, cara? Cara, eles vão... É o tipo do cara que eles vão largar... O Hollywood vai largar daqui uns anos, eu acho, cara. Eles não vão dar... Não é, cara? Com certeza, cara. Com certeza, porque... Cara, eu tava dando uma olhada nesse último filme, né? Eu gostei do último filme, Os Últimos Jedi. Não vou dizer que ele é ruim, é um filme bom, cara. Mas, cara, tem umas coisas ali, cara, que dá pra fazer uns memes muito loucos, cara. Ah... Os últimos Jedi, cara. O Kylo Ren sem camisa, cara. Pra que aquilo, cara? Aquela calça puxada no meio da barriga, cara. Que aquilo, velho? Não, eu até entendo, assim, tipo, tá, essa parte... Tipo, porque assim, né? Eu lembro de ver essa parte e pensar, não, ok, eles estão no espaço e eles têm outro senso de estética. Tá, ok. A explicação é essa. É, tá certo. Sabe, tipo, eles têm outro senso de estética e tipo, e ok, eles acharam o Kylo Ren bonito porque é outro senso de estética. Vamos lá, ok, cara, enfim. Mas eu fico até pensando num lance que a gente conversa bastante, e quem estiver ouvindo a gente acho que deve pensar também. Você compara a safra de atores dos anos 60, 70 com a safra de atores dos anos 2000, 2010. É triste, né, cara? Meu Deus do céu, cara. É triste. Cadê os Al Pacino? Cadê os Robert Redford, cadê os... O Harrison Ford. Harrison Ford, né? Não, cadê essa galera? Não tem mais, cara. Não tem mais. Inclusive, as musas do cinema, né? Enfim, as grandes atrizes daquela época, né? Pô, tinha gente aí com um grande valor. Hoje em dia, tu tem pessoas assim que, sabe... Ficam no, digamos assim, na nota 9,5, não chega, tu não tem mais, dificilmente tu já pega atores nota 10, né, que nem naquela época, né, cara? Na minha concepção, enfim, não, todo mundo, né, todo mundo que acompanha a gente sabe que eu não me vendo como especialista em cinema, né, tipo, eu sou o cara que, da filosofia que tá fazendo a brincadeira, quem imagina do cinema é tu. Então, assim, na minha concepção, que não sou nenhum especialista em cinema, o melhor ator, atriz... do mundo, assim, vivo, e acho até não vivo, é a Meryl Streep. Ah, não, com certeza. Inclusive, tu viu dizer que ela pode substituir a Carrie Fisher no... Ah, eu apoio, no, cara. No filme, porque... Eu apoio. Não, não, vai chegar numa... Porque a personagem não morreu, né? Então vai chegar num ponto que... Ela tem que aparecer. Né? Vai ter que ser... E melhor que seja pela Meryl Streep do que por um computador, né? Ah, não, com certeza, né? Porque, cara, quando eles acertam... Eles acertam assim, e convencem, né? Tu vê ali, tem filmes assim que nem, por exemplo, o Homem-Formiga lá, o Michael Douglas, né? Bah, convenceu, né? O Michael Douglas jovem, etc. Mas quando eles erram, cara do céu, fica um treco bizarro, né? E com um detalhe que no Homem-Formiga o Michael Douglas tá vivo pra poder fazer a captura de movimento, né? E tudo mais. Tem esse detalhe aí. De qualquer forma, cara, tipo... Eu não vejo nenhum ator dessa nova geração, inclusive entre os talentosos, como, por exemplo, o, sei lá, pegar um ator aí, um bom ator da nova geração. James Franco, por exemplo. Eu não vejo, o James Franco tá longe de ser uma Meryl Streep. Não, nem um Jack Nicholson, que dirá uma Meryl Streep. Não, a própria, uma aí que é uma baita atriz, né, que ganhou o Oscar, inclusive, que tá se destacando, que é a Jennifer Lawrence, né.
Jennifer Lawrence. É, eu já vi ela fazer filmes aí, fazer vários tipos de papéis, assim, fez papéis variados, assim, dos mais diferentes gêneros cinematográficos. Ela tá longe de ser uma Meryl Streep, né, cara? Bem longe, né? É, não, com certeza, com certeza. É a mesma coisa, como tu falou, os atores, né, os homens também, né? Isso, exato. Os caras tão muito... como é que chama? Tão muito distante da escola de atuação do passado, até porque acho que os critérios do cinema mudaram e a gente consegue perceber isso até em Star Wars, né? É, nos anos 60 e 70 você tem um critério de atuação, você tem um critério estabelecido do que é um bom filme, aí depois nos anos 2000 você tem outros critérios do que significa ser um bom filme, e agora 2018, e é até uma briga que eu falo com você, você, né, você gosta e tal, é uma coisa que a gente discute bastante, que é hoje em dia um bom filme é um filme com referência. Dane-se se o roteiro é bom, dane-se com as boas atuações, trilha sonora, ambientação, tudo isso. Se o filme tem referências, ele é um bom filme. Se ele não tem referências, ele não é um bom filme. Ah, aí, bom, tá aí, né? Não, mas é verdade, tem muito disso, né? Uma coisa que eu percebo é que hoje em dia tu tem poucos atores, dois tipos de veia de atuação que eu admiro muito, que é o shakespeariano e o ator de método, né? Então, eu digo essa garotada com 20 e poucos anos, tu tem poucos atores de método e poucos atores shakespearianos no meio dessa galera, né? Se tem algum de cabeça, eu não lembro, cara. Cara, eu acho que o de método, eu posso estar bem enganado, mas eu acho que um de método aí que tem pouca idade é um cara que Hollywood tá meio que chutando pro lado, né? Até Shia LaBeouf, né, cara? Shia LaBeouf. Só que Hollywood tá meio chutando ele pro escanteio, né? Dá a entender por quê também, né? E eu acho eu acho que shakespeariano, James McAvoy, por exemplo, é um baita ator, né? Esse aí é um que tem pouca idade. É um baita ator. Né? É um baita ator, é verdade, você tem razão. Se for comparar com os anos 70, por exemplo, onde tinha praticamente todo mundo era bom, né, cara? É, mas assim, eu repito, né? Eu não sou. Eu até nem sei como fazer essa comparação. Eu falo como o cara que vai pro cinema, assiste e se sente convencido pela atuação, que sente se ambientado com o filme, né? Uhum. Eu não falo em critérios técnicos. Mas assim, eu lembro de assistir, por exemplo, Poderoso Chefão 1 com Al Pacino novinho e assistir, sei lá, esse último filme que o McAvoy fez, Fragmentado. Uhum. É, tipo, eu saí tipo, de ambos os filmes com experiências muito positivas, assim, sabe? Sim, sim. O McAvoy é um ator que eu acho que se ele tivesse trocado os papéis, se ele tivesse nascido antes, se estivesse fazendo Poderoso Chefão, acho que ele também entregaria um filme muito bom também, eu acho. Não sei. É, não, com certeza. Com certeza. Não sei se estou cometendo uma heresia comparando os dois, né? Mas, enfim, é a minha percepção. Acho que eles são comparáveis, né? E o que eu me refiro... A safra. É, eu quis dizer assim, não quis dizer que não tem gente boa hoje, né? Mas acho que o que dá pra gente resumir bem é que os critérios de ator hoje em dia, de ator bom, de atriz bom, mudou bastante, né? Então hoje em mudou. Tu tem atores e atrizes bons, só que não é exatamente o mesmo estilo de escola daquela época, né? Como eu disse, naquela época tu tinha muito ator shakespeariano, até porque era muita gente que tinha vindo do teatro, né, cara? Então tu tinha muito ator shakespeariano, atriz shakespeariana, atores de método, né? Atrizes de método. Pra quem não sabe, o ator e atriz de método é aquela pessoa que entra de cabeça dentro do papel, né? Que incorpora, assim, de um jeito... Inclusive agora eu vi o trailer hoje do Bohemian Rhapsody, né? Dizem que o cara fez um papel muito bom ali, né? Fazendo... Eu vi o trailer, cara, é o Fred Mercury. Pois é, então, de repente a gente vai ter boas surpresas vindo aí, né, cara? É, tomara que essa safra mude. O pessoal também, Jerônimo, comenta o que é ator shakespeariano também, né? Já que você comentou o que é ator de método, que não sei se todo mundo que tá ouvindo sabe. É, o ator shakespeariano, como o nome já diz, né, ele é um ator ou uma atriz que ele foi moldado dentro do teatro, desse ambiente teatral, né, e em especial dentro das obras de Shakespeare, né, porque para quem conhece um pouco assim, das peças do Shakespeare, sabe que é uma coisa que não é para qualquer um interpretar, né, cara? É, tem que ter uma carga dramática que não é pouca coisa, né? É, uma carga dramática fortíssima, né, é muito puxado em cima disso, né? Eu lembro que uma das melhores experiências que eu tive assim na vida, até penso em fazer isso mais pra frente, voltar, enfim, na faculdade, uma das avaliações foi a gente interpretar uma peça do Sartre, uhum. Ou do Camus,
E eu lembro de ter interpretado o personagem que aparece no Estrangeiro, uhum, numa peça. E numa outra peça eu interpretei, eu fiz um monólogo da infância de um chefe. Foi, eu achei fantástico, assim, tipo, fazer a preparação do personagem, fazer a composição, interpretar. É, eu lembro, tipo, de que o pessoal ficou assustado com a minha interpretação. Isso foi, tipo, uma coisa bem amadora, assim, enfim. Aí eu fico imaginando o tipo de sentimentos que você tem que ter pra poder colocar no palco, quando você tem realmente esse compromisso profissional. Sim. O Wagner Moura uma vez deu uma entrevista pra aquele, acho que foi pro Bipolar Show, que é um talk show que passa no Canal Brasil, que é um baita de um canal, e aí o Wagner Moura falou que a composição do personagem não é você trazer algo de fora pra poder compor o personagem, é você tirar camadas da sua psique pra mostrar faces né, sua pro mundo que você normalmente não mostraria. Achei aquilo fantástico, cara. Nossa, né, uma... Com certeza. Que você não... Pode falar, desculpa. Não, não, capaz, pode terminar. Desculpa. Eu só ia dizer que isso, tudo isso é o que você não vê na trilogia prequel. Ah, é verdade. E tu comentou da Natalie Portman, eu tava pensando, tava lembrando de a gente comentou do McAvoy aí, do Shia LaBeouf, tava lembrando de atrizes, assim, que mais jovens, assim, né, da atualidade, que... De repente se entregam tanto quanto os atores e atrizes do passado. Eu lembrei da Natalie Portman, né? Porque, pô, quem viu o Cisne Negro, né, cara? Pô, a mulher fez um negócio ali, teve uma entrega pro papel ali, que foi fantástica, né? E eu acho que a Charlize Theron também, né, cara? Dá pra gente comentar. Dá. Acho que a Natalie Portman, até naquele filme Aniquilação, que é um filme bem estranho, mas, cara, tipo, acho que a atuação dela tá muito boa naquele filme. Sim. Cara, e que filme diferente aquilo, né, cara? É bem louco, né? Muito louco, cara. Até vou recomendar pro pessoal aí, um original Netflix, né? É uma experiência muito, muito estranha, muito até bem psicodélica, né, em alguns pontos, né? Eu gostei porque você termina um filme se perguntando, o que eu assisti, né? É, exato, exatamente, cara. Porque é uma coisa que, inclusive o início do filme não explica muito bem o que é tudo aquilo. Eu gosto muito de filme assim, eu me divirto com filme assim. Cara, eu até comentei contigo alguns dias atrás, eu acho que o gênero suspense e terror, pra mim, funcionam muito bem quando são assim, cara. São filmes que não te explicam muita coisa, sabe? E por falar em terror, quem tá nos ouvindo aí deve saber, enfim, se não tá sabendo, vai saber agora, a Netflix contratou o Guilherme Del Toro pra fazer uma antologia de terror, cara. Nossa senhora, isso é fantástico, cara. Cara, e assim, ó... Tá acertando, né? Netflix tá finalmente investindo bem dinheiro. Tava na hora, cara. Tava na hora, né? Com certeza, cara. Com certeza. Contrataram o Guilherme Del Toro, ele tem controle total da produção e ele, tipo, inclusive do roteiro. Ele vai dar o roteiro, tipo, na mão de quem ele quiser pra fazer direção, tudo. Tipo, ó, cara, tô a verba, tá na tua mão, faz tua mágica aí e faz chover dinheiro no final das contas. E vai chover dinheiro, cara, é bom pra caramba. Eu tava pensando, a gente podia aproveitar essa crescida do Cine Sofia aqui, a gente tinha que começar a tentar entrar em contato com a Netflix, né, cara? Vai escrever umas coisas pra eles, né, cara? O que eu mais gosto, em você é que você mano, é um... A autoestima sempre lá em cima, cara, né, cara? Sempre, né? Hoje, inclusive, eu tava falar meio off-topic aqui. Eu tava tendo uma ideia com o Moisés, cara, pra umas ideias aí de canal de maromba e tal. Cara, ele achou fantástico. E ele manja, né? Só que assim, ele só comentou que primeiro ele vai ver vai terminar o curso dele, né? Vai se formar e tal. Ele disse que ainda falta mais ou menos um ano e meio, dois anos ainda pra ele se formar. Deu CRM, né? É, pra ter tudo certinho ali, o CREF dele e tal, né? Mas ele disse que depois, cara, é só a gente trocar uma ideia aí pra gente bolar um negócio aí, cara. E até lá a gente já tá já com fôlego pra criar coisa nova, né? Não, e até pra divulgar, né? Pra conseguir um segundo, terceiro canal aí, conseguir ganhar força, a gente já vai ter, né? Isso. Vai ter uma estrutura bem forte, né? Isso. Vamos fechando aí, cara. Já deu 27 minutos, acho que tá ótimo, cara. Rendeu, na verdade, virou um papo sobre cinema em geral, né, cara? É, virou um papo sobre cinema geral, a gente bota aí uma imagem de capa aí bem, bem bacana, uma coisa bem que engloba tudo que a gente falou e Aí, cara. Cara, eu acho que assim, ó, essa dinâmica que a gente conseguiu imprimir nesse laboratório,
mais um convidado e o Luiz, cara, perfeito, velho. Tá ótimo. O David disse que a correria tá meio grande lá, cara, que ele tá estudando o cinema 4D, né? Até estudei um pouco com ele hoje. Que tri. Hoje que é, legal. Depois das 7 ali, eu estudei um pouquinho com ele. Mas ele disse que, de repente, assim que as coisas melhoraram de tempo, ele grava com nós daí, cara. Sem crise, sem crise. Aquele pessoal lá do... Aquele pessoal do Justo lá, aquele pessoal dos workshops, cara, daria pra gente convidar também, cara. Ah, também, eu tenho contato de alguns. Eu tenho o Yuri, é um que eu adoraria que participasse com a gente. Com certeza. Tu, falando nisso, tu viu que o Yuri é amigo do Luciano, cara? Que muito pequeno, né, cara? Muito pequeno. Ele me adicionou no Facebook, fui ver lá os amigos, né? Os amigos em comum. Pô, tem Luciano. Uns quantas pessoas que ele que eu conheço, assim, ele conhece que, tipo, não tem a ver com o Justo ali, sabe? Que loucura, né, cara? Loucura, cara. Nossa. Mundo pequeno. Com certeza. É isso, então, cara? É isso, velho. Forte minha abraço aí. E, lembrando que agora, né, vamos botar, de repente, esse podcast vai servir até de propaganda pro filme do Solo, do Han Solo, que vai surgir aí no final do mês, né? Acho que semana que vem. E eu acho que vai ser uma bomba. Cara, ouvi dizer que nem a Disney tá apostando muito, né? Tem cara de ser uma bomba. Pois é, cara, mas eu tava vendo, pô, tem nome de peso aí, né? O Donald Glover e a Emilia Clarke, né, cara? Pô. Ah, não sei, vamos ver. Falando nisso, tu chegou a falar sobre o clipe dele lá, o This Is America? Que jeito, cara. Hoje eu tava fazendo a... Eu tava, tipo, passando as notas do Santa Catarina pro sistema online, sabe? Aí tava lá passando, de repente, sentado na escrivaninha do computador, dormi. Loucura. Assim. Hoje de tarde também, hoje de tarde, cara, eu fiz assim, eu tirei... Eu tô na correria também aqui, né, fazendo edição, decupagem, caramba, tudo, né. Mas, cara, eu consegui tirar, assim, ó, uma hora e meia pra fazer duas coisas, cara. Eu consegui tirar um cochilo de uma meia hora e consegui assistir uns dois episódios do Seinfeld, cara. Eu tô assinando a Amazon, né, eu tô maratonando Seinfeld, cara. É muito bom. É divertido, né? Nossa, é fantástico, velho. Eu recomendo assinar o Amazon só pelo Seinfeld, cara. É, tem muita coisa boa, mas o Seinfeld, só pelo Seinfeld já valeria a pena, cara. Assiste, maratona Seinfeld e cancela. Em um mês, né? Em um mês, a maratona e cancela, né, cara? Aquele meizinho de graça, tu mata, né, cara? É, já mata, né? Tá louco. Valeu, cara. Feito, então. Um abraço, cara. Feito. Tudo de bom, tá? E cuida, velho. Valeu ter ligado. Que bom que deu certo. É isso aí, então. Um abraço pra Bruno também. Pode deixar, mano, sim. Tchau. Ih, tchau. Aí a 10 é sempre o filme que tem o Samuel Jackson. Uhum. Então, assim, por mais legal que seja um filme, se não tem o Samuel Jackson, é só um 9. É só um 9. Ele tá se ligado? Esforça ali. Fala, né, um filme, cara? Bom aí. Fala um filme legal aí que você gosta. Um filme divertido, legal. Que é muito legal esse filme. Ah, eu acho que é os filmes da Qualquer... Marvel, né? Tem o Samuel Jackson? Alguns tem. Esses são 10. Isso é verdade. Os que não tem é 9. É verdade, cara. E pronto. E, cara, ele se esforça lá, cara. Ele se esforça pra ser um Jedi da hora. E é muito ruim, cara. Aquela luta dele com o Conde... Com o Palpatine é muito ruim, cara. Aquele Palpatine gritando parece o Alway de Petrópolis. Ai, a interpretação horrível, cara.